um slime, só que agora com câmera pro meu rosto, né? Que vai ser mais fácil pra eu mostrar, né? Que eu consigo ver o que que tá acontecendo na tela. Porque da outra vez eu não vi direito, mas eu acho que ficou boa. Tá, gente, vamos colocar aqui, né? Um copinho. E pegar uma tampa que eu fiz. É a verde que eu fiz, né? Agora eu vou fazer uma com glitter. Agora, gente, eu não usei o glitter. Eu vou fazer uma com glitter agora. Tá, já vamos deixar o glitter aqui do lado. Sim, eu vou precisar das instruções de novo. Despeje o conteúdo de cola no potinho. Vou colocar aqui do resto. Despejei todo o resto de calquitinho. Fica assim, gente. Resto de calquitinho, tá? Vou pegar um palito, né? Palito. Adicione tinta guache. Agora eu vou escolher. Vou escolher amarelo. Eu esqueço, eu me movo e vou de novo, tudo sempre por acaso e por um fio. Tá, gente, tá bom de amarelo. Fica bem lindo. Deixa aqui agora. Mexa. Esse amarelo aqui. Esse amarelo que ficou aqui no canto, né? Vai ficar. Desculpa, gente, tô com um pouco de gripe. Vai ficar amarelinho. Bananinha, bem bonitinho. Ai, gente, fazer nesse kit é muito fácil. 3 minutos só pra fazer esse negócio, né? Tá. Porque tem que mexer, né? Vou mexer aqui. Tá, gente, já mexi aqui. Ficou essa corzinha bem bonitinha. Ficou muito linda essa corzinha. Ficou bem clarinha, né? O tom chama pastel, pastel. Tá, agora é hora de ativar 20 gotinhas. Vou colocar aqui, né? Porque senão vai ficar muito longo. Coloquei aqui. 20 gotinhas de ativador e encher, né? Ainda não tá no ponto, mas tá quase, né, gente? Tá virando os lábios. Tuki, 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 tuki. Pra quê? Porque se eu veio colocar. Calma aí. Voltei. Tá, eu vou colocar aqui. Ele cantando. Minha amiga cantando. Tá, vou colocar um pouquinho de glitter.
Essa aí vai ser cantora, não é possível. Ela só canta, sabe, gente? Essa aí só canta, vai ser cantora no futuro, não é possível. Ela adora cantar. Coisa que ela mais faz no dia é cantar, sabe? Vai ser cantora no futuro. Eu creio. Sério. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora é só mexer. Mexe, mexe, mexe com as mãos chiquititas. Mexe, mexe, mexe com os pés. É impossível. Mexe, mexe, mexe a cabeça. Dança comigo. Remexe bem. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Mexe, mexe, mexe com os pés. Mexe, mexe, mexe a cabeça. Dança comigo. E remexe bem. Tadadá. Tá certo, eu volto aqui, porque já tá sendo muito. O outro foi 10 minutos só. Mas, eu vou mexer aqui. Gente, eu tô fazendo aqui, sabe? Mas tá meio difícil. Eu acabei de pegar ela na mão, né? Tava mexendo ela. Acabei de pegar ela na mão. Consegui, agora só tô tirando os pedaços da mão. Perfeito, igual a outra. Só ficou muito lindo. Não adiantou nada eu ter cortado o vídeo por causa que continua longo. 7 minutos. 8, 9, 10. 3 minutos pra bater 10 minutos. O recorde do vídeo anterior. Do outro vídeo. Que eu não sei se não vou vai postar porque é muito longo. Mas esse aqui é a mesma coisa. Que é muito longo também. Mas tá. Olha, gente. Fica maravilhoso. Tá muito gostoso. Tá muito bom. Tá uma maravilha, sério. Adorei muito, adorei muito, adorei muito, adorei muito. Perfeito. Bye bye.